Nesta segunda, às 10 da noite, você tem um encontro com Arena Barretão. Juliano César recebe As Marcianas. Já são 3 da manhã, sei que até jurei, mas não me segurei, resolvi te ligar. Pelo tom da minha voz... Nelsinho Show. Pensa num povo bom, vá pra Minas Gerais. Tem festa lá que não acaba mais. E a dupla Diego e Marcel. Alô, meu povo do Detran, eu não tô com pressa, é saudade dela. Acabou a novela, agora eu... É nesta segunda às 10 da noite. Rede Vida, o canal da família.